13ª Delegacia Regional de Presidente Dutra, com informações a respeito da captura de um suspeito de ter assassinado um homem na cidade de Colinas do Maranhão. A vítima foi identificada como Fabrício dos Reis da Silva, morador da cidade, que foi morto no último dia 3 de setembro. De acordo com informações da própria polícia, o suspeito teria se aproximado do rapaz, deixado a moto do lado dele e efetuado 3 disparos. O homem foi encaminhado ainda para o Hospital de Urgência e Emergência aqui de Presidente Dutra, mas não resistiu aos ferimentos e veio a óbito. A polícia prendeu o suspeito, claro que o nome não pode ser divulgado, e ele está preso na unidade prisional da cidade de Colinas do Maranhão, que depois será encaminhado para Presidente Dutra. O delegado da cidade de Colinas falou a respeito do assunto. Na última quinta-feira, no dia 3 de setembro de 2020, a vítima Fabrício dos Reis da Silva, ela trafegava em sua motocicleta na BR-135, saindo da Chapadinha em direção ao centro, quando na altura do Diniz Gás, que fica entre os bairros Chapadinha e Guanabara, nesse ponto Fabrício foi atingido por cerca de 3 disparos de arma de fogo, efetuados pelo piloto de uma motocicleta que vinha atrás em aproximação. Após os disparos, a vítima caiu no chão e ela foi socorrida e levada ao Hospital Municipal de Colinas. Em razão da gravidade das lesões, ela foi encaminhada ao Hospital Socorro em Presidente Dutra. Só que, por conta da gravidade das lesões, dos ferimentos ocasionados pelos disparos, a vítima faleceu. Desde que tomamos conhecimento da prática do crime, já iniciamos os atos de investigação e fizemos levantamento de informações. E já conseguimos identificar a autoria do crime. Tomamos conhecimento de que o suspeito, logo após a prática do crime, ele fugiu. E ele não foi encontrado pelas forças de segurança da cidade. Em razão disso, em razão da fuga dele, representei pela prisão dele, cujo mandado foi cumprido na tarde de ontem, dia 10 de setembro de 2020. Ele foi submetido a interrogatório nesta delegacia e, após isso, ele foi encaminhado à unidade prisional de Colinas, onde já está à disposição da justiça.